Olá galera, tudo bem com vocês? Hoje eu tô um pouquinho sem voz, mas vou fazer um vídeo legal pra vocês, bem legal. No vídeo anterior, a gente fez a moeba de ovo de galinha. Fomos o primeiro a fazer essa moeba de ovo de galinha no Brasil. E hoje a gente vai fazer uma moeba de ovo de galinha, bem gigante. A gente precisa 12 ovos, ou seja, uma dúzia. É ovos pra caraca. Gente, lembrando, não fica com cheiro de ovos. O detergente tira. Eu vou mandar beijo pra uma galera linda no final do vídeo. Então, bora quebrar ovo. E aí, curtiu? Clica no gostei, se inscreva no canal e ativa o sininho para você nunca perder nenhum vídeo. Muito obrigada por assistir meu vídeo, eu amo vocês e agora vai os beijos.